Em todo o Brasil, a situação do nível de água dos reservatórios é preocupante. Por isso, a palavra de ordem é economizar. Na manhã desta sexta-feira, nossa equipe acompanhou uma entrevista coletiva no centro administrativo, onde representantes do Densur falaram sobre a situação dos reservatórios em Moriaé. Em entrevista coletiva, o prefeito de Muriaé, Loiso Aquino, juntamente com a secretária do Meio Ambiente, Juliana Guarino, e o diretor do Densul, Rodrigo Guarsoni, falaram sobre a realidade dos reservatórios de água do município. Segundo o prefeito, Muriaé não corre o risco de ter racionamento de água nos próximos 30 dias. Nós estamos em assim, uma fase de conforto em relação às captações de água no nosso município. Hoje nós temos 80% da captação de água. É do Rio Glória e é ali por ter a represa do Glória, né, tem nós temos um certo conforto, não não há essa preocupação de a curto prazo, né, houver uma diminuição da captação de água. Foi aprovado recentemente pelo Ministério das Cidades uma verba de 27 milhões de reais para projetos de tratamentos de esgoto e a duplicação da capacitação da bacia do Rio Preto, que atualmente é responsável por abastecer 18% da população de Muriaé. Muriaé será contemplada através de um contrato após o carnaval na parte de esgoto sanitário, que também melhora a nossa condição de limpeza de águas. É, que vai ajudar no sistema da rede principal que já está em construção fazendo com que o esgoto de Moraé ultrapasse seus 50% de tratamento em torno de 27 milhões de reais por enquanto não há risco de racionamento na cidade mas é importante que a população se conscientize que o momento não é de desperdício o pedido nosso aqui hoje é que não haja desperdício de água usar para o consumo normal e necessário. Não o uso casual, o uso eventual. Usar para aquilo que tem a necessidade. Usar com medidas. Usar é, pensando nos demais, pensando nos bairros onde tem dificuldade de chegar água. Nossa equipe foi até a barragem do Rio Glória verificar de perto a real situação da represa. Esta barragem é responsável por abastecer 80% da população de Muriaé com água, e uma das poucas na da região que ainda mantém seu nível estável. Esse é o local onde a água sai e chega até as residências de Muriaé. Segundo o diretor de Água e Esgoto do DenSur, foram feitos planejamentos para não faltar água na cidade nos próximos 20 anos. Estamos nessa situação, mas que já estamos pensando também no futuro de médio e longo prazo. Estamos é, é, fiz, fazendo investimento na ampliação da ETA do Rio Preto e também já viabilizando um projeto para ampliar a oferta de água de Muriaé. E lembrando também aos a, a, a nossos cidadãos que nós temos uma cidade de montanhosa. E temos às vezes dificuldade de acesso de água nos pontos mais altos. Então é, é importante que as pessoas que estão na parte mais baixa da cidade tenham essa consciência, principalmente nos finais de semana, no sábado, onde o pico do consumo é mais elevado, economizar um pouquinho mais de água, pensando que o, o seu cidadão que está na parte alta pode estar precisando um pouco dessa água. Além de abastecer a cidade com água, esta barragem também é responsável por gerar energia para todo o município. Se a represa baixar o volume de água, Muriaé ficará sem água e possivelmente sem energia. Algo difícil de acontecer no momento, pelo menos por enquanto.